De volta com o Magazine ao vivo nessa segunda-feira. E a gente já vai começar fazendo uma sobremesa deliciosa para você preparar em casa. É uma torta densa de chocolate. Quem vai ensinar o modo de preparar é o Áureo. Seja bem-vindo à nossa cozinha, Áureo. Obrigado. Essa receita é uma torta densa de chocolate. O que, que muda nela? A consistência do bolo? Ela é um pouco mais densa, um pouco mais aromática, um pouco mais intensa do que o brownie normal. Ah. Então se chama fudge brownie, é a base que a gente vai usar. E aí ele é um pouco mais intenso, um pouco mais denso, é como se fosse uma torta mesmo de chocolate. É uma mistura de brownie com torta. É um brownie com uma torta, exatamente. Olha aí, tá vendo? E você pode preparar em casa. O primeiro passo a gente já deu uma antecipada para que você possa ver direitinho. Esse daqui, né, Áureo? É, isso aqui é uma mistura de manteiga com açúcar. Isso aqui vai deixar, essa aqui é a base, né? O brownie... É a base da massa. Isso. Ele vai deixar o brownie mais lisinho, a umidade e o açúcar, ele serve pra deixar aquela crostinha em cima, que é as características de um brownie normal. Então eu deixo só o açúcar e a manteiga aí, até derreter completamente o açúcar? Isso, exatamente. Deixa eu derreter aqui e a gente já desliga o forno. Tá, e aí vamos pra próxima parte então. Ok. Aqui a gente começa com os ovos. 4 ovos inteiros. 4 ovos, cacau. E o sal. Por que o sal numa receita doce? Porque ele intensifica os sabores, né? Então ele vai deixar um pouco mais o chocolate sobressair na receita, entendeu? Ah, é? É. Então para os chocolates aí... É só uma pitadinha, uma colherzinha. São 2 pitadas, na verdade, de sal. Entendi. E aí eu misturo a mão mesmo? Isso, mistura a mão mesmo. Quem quiser misturar com a batedeira de mão também não tem problema. Uhum. Você pode misturar. E é importante também usar o cacau em pó para justamente pela sobressair intensidade, esse exatamente. Sabor do chocolate, né? Exatamente. Fica bem mais intenso do que você utilizar um chocolate normal. E ainda vai chocolate mesmo na massa e nesta cobertura que você está vendo aí, que é uma ganache? Isso, essa cobertura é uma ganache um pouco mais intensa. Utilizei uma vodka nela aí e aí ela sobressai um pouco mais. Tem vodka então nessa ganache, já vodka. Você vai ver como usar. E olha só, o Áureo vai fazer um curso na semana que vem de confeitaria. E você que está assistindo agora, que já está gostando dessa receita, que tem vontade de fazer um curso, profissionalizar um pouquinho na área, aprender, entender um pouco melhor, pode ganhar uma vaga. Muito simples. Você vai entrar agora na nossa página do Facebook Magazine TV Acrítica, vai curtir a página e deixar no comentário desse post aí que você está vendo, respondendo por que você quer fazer esse curso. A sorteada vai ser divulgada amanhã no programa, então corre, acessa agora a nossa página, responde lá por que você quer fazer esse curso, ah, porque eu estou desempregada, eu quero aprender a fazer bolos para vender, enfim, conta aí a sua história para a gente. E o curso acontece, quais são os dias da semana que vem, Áureo? 12 e 13, na segunda e na terça-feira, lá na Alquimia, uma escola de culinária. Vai ensinar a fazer bolos? Sim, serão 2 bolos, os bolos básicos, né? Uhum. E aí 2 coberturas também. Vou ensinar essa ganache que a gente vai usar aqui hoje num ponto de confeitar, que vai ser bem interessante. Então não perde essa oportunidade, hein, de ganhar uma vaga neste curso. Ó, aqui a primeira mistura já tá ok. Liso, brilhoso. E aí a gente vai agora adicionar aquela outra mistura de açúcar com manteiga. Esse é o ponto certo ou em casa tem que deixar um pouquinho mais? Não, esse é um ponto já ideal. Derreteu a manteiga, você já pode misturar. Manteiga e açúcar só tinha nessa mistura? Manteiga e açúcar somente. Vai fermento nessa massa? Vai um fermento. O fermento a gente vai colocar junto com o trigo depois. Ah, tá certo. Aqui a gente já mistura com uma espátula pra gente não incorporar ar nessa massa. Já que é uma torta densa, a gente precisa da densidade dela um pouco maior. Misturou as 2 primeiras etapas. Essa é uma receita simples. Quem quiser fazer em casa pode fazer, não precisa ser nem um confeiteiro-chefe. O amador já pode fazer sem problema nenhum. Quer conquistar a mulher? Mesmo quer... quem nunca fez um bolo pode mesmo fazer? Mesmo quem nunca fez um bolo. Olha, então aproveita essa receita. Você está vendo, não tem dificuldade. Mamão é com açúcar simples. Bem simples. Incorporou, olha, brilhoso, fica, bonita, né, fica bem bonito. Aqui a gente põe um pouco de baunilha, chocolate puro. Amargo, meio amargo, ao leite. Eu utilizei o meio amargo. Essa receita é para o chocólatra
Então, quem gosta de chocolate mesmo, gosta da intensidade, da presença do chocolate, é bom que se use o meio amargo. Meio amargo. Até porque vai bastante chocolate nessa receita, né? Sim, pra não ficar exatamente. Doce ao extremo, passar do ponto. Exatamente. O meio amargo só realça mesmo o sabor. Incorporou, aqui já tá um aroma bem legal. Tá bem cheiroso mesmo. Por último vem o trigo. O trigo e o fermento, exatamente. E aí, olha, ele untou aqui a forma, uma forma de manteiga e cacau. O próprio cacau, né, pra não ficar a massa esbranquiçada. E quando tira, olha, ela fica bem bonita, fica bem pretinho mesmo o bolo. Exatamente. Sempre a mesma coloração que tá a massa, fica ali o bolo. Sim, exatamente. Sempre que você for untar, você vê as duas principais bases da sua massa. Untei com cacau e manteiga, uhum, porque é o que a gente utiliza aqui. Se fosse óleo, a gente untava com óleo e cacau. Entendi. Acrescentando agora o trigo. Trigo e o fermento. Ah, você misturou o trigo e o fermento? Exatamente. Ou você comprou aquela já massa que já junto, vem? Já peneirei junto, que aí ele já incorpora bem melhor. E olha, daqui a pouquinho vou passar as quantidades certinhas para você anotar e fazer em casa. Como o Auro falou, qualquer pessoa pode fazer essa receita. Até você que ainda nunca fez um bolo, pode começar por essa receita bem prática. E diferente, né? Isso. Quer fazer as pazes com a mulher? Pode utilizar essa receita. Estourou você... o cartão do marido, faz a receita, põe a fatura junto resolvido. Embaixo. Olha e aí, aí não tem dicas. Problema. É, várias dicas você pode fazer aí. Se você tem um amigo ou uma amiga chocólatra também, é, brigou com ela, é faz essa receita que vai gostar. Para conquistar é perfeito. Primeira etapa, a nossa base já tá ok. Uhum. Tá? Foram três etapas, simples, rápido. Ó, olha como fica bonita a massa, bem perfeito. Brilhosa. Bem brilhoso, escura. É isso que a gente vai querer. E aí eu coloco pra assar por quanto Vamos tempo? Vamos assar por, em média, 25 minutos. Depende do forno lá da sua casa, né? Uhum. Pra gente saber, você quando abrir o forno, que ele já descer, você vê se ele vai sambar. Se não sambou, já tá ok. Ah, esse é o ponto, então. Esse é o ponto. Você precisa... Não pode deixar muito, senão ele vira um bolinho também, né? Tem que ter a consistência similar sim, de um brownie. Exatamente. E os ingredientes para a cobertura também são bem simples. É o próprio chocolate meio amargo mesmo que você Isso, usou na massa. Usei o meio amargo também. Creme de leite. Creme de leite. Manteiga. Manteiga, mel e a vodka. Aqui, mel e a vodka intensifica o sabor. Então, você nota que é algo bem intenso, bem intensificado. Bem forte mesmo. Bem forte. E aí, a nossa base já vai pro forno. E aí depois, olha só como ela vai sair, linda. Olha só. Tá vendo que a consistência é só de olhar, a gente já percebe que é diferente de um bolo tradicional. Isso, exatamente. É ele não cresce tanto quanto um bolo normal, né? Uhum. A quantidade de trigo e de fermento são bem reduzidas. Justamente porque a gente quer algo mais denso, sem ar nele. E aí, pra misturar, tem alguma ordem específica? Aqui derreteu o chocolate. Você desfaz ele todinho para tirar todos os grumos que fica nele, né? Uhum. E aí você já pode adicionar. Eu creme posso usar de leite. Aquele chocolate tradicional, o fracionado? Não. Eu prefiro que você utilize sempre chocolate puro, né? Puro. Não fracionado. Fracionado é gordura, né? Entendi. Então não é tão interessante assim. Creme de leite. A nossa manteiga já derretida, que é mais fácil você colocar ela já derretida, porque para misturar é melhor. Mel. O mel. E o creme de leite? Tem que ser de caixinha, de lata, tanto faz? Tanto faz. Pode ser, eu utilizei aqui o de caixinha, uhum, mas você pode utilizar também o em lata. Não tem problema nenhum. E a nossa vodka. Dá pra sentir o gosto da vodka? Dá pra sentir. Principalmente se for um dia depois, que aí ele incorpora apurando, bem melhor, né? Vai apurando, incorpora bem melhor o chocolate. E aí sempre também na mão, ou se quiser pode ser aquela batedeira de mão. É interessante que você faça na mão. A batedeira vai incorporar ar, então eu não quero ar nessa mistura. Então eu faço com a espátula. Se eu quisesse incorporar ar, ou era na batedeira ou era com o fouet. Entendi. Né? E aí, como é que vai fazer para chegar nesse ponto aqui, Aura? Você percebe que ele ficou mole, né? Uhum.
Ele ficou mole porque a gente colocou para aquecer. Então, tudo que tem calor afasta partículas, né? Entendi. Quando tem calor, as pessoas não se abraçam. Então, quando você incorpora os dois, chocolate, creme de leite e os demais ingredientes, e põe na geladeira, eles vão se juntando. Entendi. E aí, fica nessa consistência. Então, depois que eu misturei tudo, eu coloco na geladeira. Ou você deixa fora por mais ou menos 2 horas. Até que aí ficar nessa consistência aqui, olha como muda. Isso, e aí é só colocar num saco de confeiteiro e fazer ali. Isso, perfeito. Então, olha, enquanto isso eu vou contando pra vocês os ingredientes, tá? As quantidades certinhas pra você preparar na sua casa. Anota aí, pega seu caderninho de receitas que fica do lado da TV, que eu sei que você tem já. Vamos lá, pra base, pra massa, você vai precisar de 4 ovos, 100 gramas de cacau em pó, 2 pitadas de sal. Para aquela parte de mistura inicial que ele fez. Aí, para derreter na panela, 225 gramas de manteiga sem sal e 450 gramas de açúcar, que depois você vai misturar com aqueles primeiros ingredientes que eu te disse. Também, 5 ml de baunilha, 70 gramas de chocolate derretido e 4 gramas de fermento. E 150 gramas de trigo, que vai ser peneirado junto com o fermento. Fez aqui toda essa mistura do bolo. A cobertura você também acompanhou aqui, que é o chocolate, creme de leite, mel, manteiga. Manteiga e a vodka. E a vodka. Pode utilizar vodka, rum, algum outro saborizante que você queira. Entendi. Né? E aí, gente, tá pronto. Se você quiser rever o modo de preparo, é só acessar o Acrítica Play. Tem o aplicativo e tem também o site. E aí a decoração pode fazer do jeito que quiser, do né? Do jeito que preferir, não tem problema nenhum. Essa é a nossa base. Se você não quiser, achou um pouco complexa de fazer a cobertura, aqui do jeito que você tá, você já tem um sabor perfeito. Entendi. Quiser colocar uma bola de sorvete para servir junto, quiser também colocar uma Nutella em cima, aí vai dar criatividade. E olha, lembrando que essa cobertura aqui, certinho, passo a passo, com bastante tranquilidade, você pode aprender no curso, que a gente está sorteando uma vaga na nossa página do Facebook, Magazine TV A Crítica. Corre lá para você participar e quem sabe levar essa vaga. Eu vou experimentar já o que tá pronto aqui, Aura. Tá, perfeito. Vou finalizar ela aqui. Tá. Olha só que belezinha essa torta. Fica linda a decoração aqui por cima. Tirar um pedacinho. E aí você ainda polvilhou um pouquinho do chocolate, né? Aqui por isso, cima, do cacau, um pouquinho aliás de cacau em cima. Olha só. Aqui, quando a gente corta, dá pra ver bem a consistência semelhante à de um brownie. Olha. Que ela fica meio molhadinha por dentro, né, a massa? Isso. Chegou a melhor hora. Ai, delícia! Ai, ai, delícia! Ai, delícia! Ai, delícia! Ai, delícia! Gente, a consistência fica muito gostosa. Porque ficou molhadinho da massa e da cobertura. Amei. Muito obrigada, viu, Auro, pela obrigado, sua participação. Eu que agradeço. Sucesso. Obrigado. E amanhã a gente divulga aqui o resultado da sua aluna. Perfeito, perfeito. Telespectadora do Magazine. Vou estar aguardando a aluna. Vai ser minha auxiliar durante o curso. Olha aí. Muito obrigada. Vou continuar okay, aqui obrigado nessa missão difícil de comer essa torta aqui de chocolate. E você vai ligando pra gente, 21, 23, 10, 20, que você pode participar ao vivo do programa. É isso mesmo. Chegou aquele momento de você ganhar prêmios aqui no Magazine. Bora ganhar então esse prêmio de hoje? Liga agora aqui para mim, 21 23 10 20 é o telefone. Nossas linhas já estão liberadas. Quero falar com você ao vivo hoje aqui pra gente começar já essa semana com o pé direito você ganhando prêmio, tá bom? E olha, hoje você que tá pensando de repente em casar, mas poxa, a situação financeira tá apertada, né? Você vai ganhar um crédito de R$250 em um par de aliança de ouro 18 quilates. São mais de 100 modelos, gente. Então liga agora, 21 23 10 20 ao telefone. Será que alguém vai ganhar, hein? Olha, tá tocando o telefone. Oi, bom dia. Bom dia. Tudo bem? Com quem eu falo? Carla Jaqueline. Carla, você fala de qual bairro, Carla? Bairro da Paz. Bairro da Paz. Ô, Carla, vou te fazer um pedido. Baixa um pouquinho o volume da sua TV para poder você me ouvir aqui melhor, tá bom? Olha só, Carla, aqui ao meu lado tem 6 peixinhos. Você já conhece a nossa brincadeira? Já sim. Já, né, Carla? Então, olha só. Para você que tá em casa, você vai levar para casa hoje, Carla, um prêmio
É um crédito de R$250, tá? Num par de aliança. A gente tá mostrando aí no seu vídeo, olha só. Mais certificado, tem também gravação do nome e, além disso, você ainda leva um ano de manutenção. Um oferecimento da Erigold junto com o meu tambaqui. Então, agora é com você. Que peixinho você escolhe de 1 a 6? Aí tem dica. Não tem dica, Carla, não tem. Vamos lá, vamos na sorte, vai, é contigo. A 2. Número 2? Será que no número 2 tem um peixinho dourado, Carla? Vamos virar então pra Carla. Pode virar peixinho de número 2, vamos ver. Ganhou! Parabéns! Sortudo, hein, Carla? Olha, além do 2, o outro peixinho premiado estava no número 1. Um. Carla, ó, beijão pra você. Obrigada pela participação com a gente, tá? Continua na linha pra falar com a nossa produção e adquirir o seu prêmio. E olha só, não muda de canal, porque daqui a pouquinho a gente tá de volta trazendo todos os assuntos do mundo dos famosos. Inclusive, teve festão do Neymar nesse fim de semana lá em Paris e eu te conto tudinho daqui a pouco, logo depois do intervalo.